Hey, é nóis! Saiu seu show, quebra tudo, vai pra trás! Zoeira demais, qualidade boa! Chama, chama, chama na potência! Comer tatu é bom, que pena dá dor nas costas. Porque o bicho é baixinho, é por isso que eu prefiro as cabritas. Cabrita tem seios que alimenta os seus descendentes. No mundo animal existe muita putaria. Por exemplo, os cachorros que comem a própria mãe, sua irmã e sua tia. Eles ficam grudados de quatro se amando em plena luz do dia. Os imagina só como é o sexo do elefante. E os camelos que tem as bolas em cima das costas. E as vaquinhas por onde passam deixam um rastro de bosta. E eu...